Nas imagens, o assassino foge tranquilamente depois de ter abandonado a caminhonete da vítima no setor Morada do Sol. Ele atravessa a faixa fumando e mexendo no celular que roubou do idoso. Jackson Rodrigues Andrade, de 24 anos, confessou ter matado Ivanildo Luiz da Cruz, de 69 anos, a pauladas. Eram uns caras que estavam tentando me matar aí. Aí eu fui lá pedir um dinheiro emprestado, ele falou pra mim que fosse por ele. Os caras me matavam, porque ele não tinha dinheiro. Aí deu o que deu. A motivação do crime é porque o Ivanildo negou emprestar dinheiro para Jackson. Há algumas semanas antes, de acordo com os relatos dos próprios familiares da vítima, o Jackson já teria pedido dinheiro emprestado para o Ivanildo, mas ele recusou. Mas como ele tinha conhecimento que o Ivanildo sempre andava com o dinheiro, ele decidiu praticar o crime. O crime aconteceu no dia 4 de fevereiro. Ivanildo estava em uma chácara quando foi surpreendido pelo assassino com pauladas na cabeça. O corpo só foi encontrado no dia seguinte. Jackson saiu da chácara levando a caminhonete e o celular do idoso. A caminhonete foi abandonada em um bairro próximo e de lá ele fugiu para uma fazenda do município de Diorama. O caso está sendo tratado como latrocínio e ele pode pegar até 30 anos de prisão. Ele afirmou que enquanto o Ivanildo roçava o pasto, ele surpreendeu pelas costas, já deu os golpes de paulada e após a vítima cair, ele subtraiu os objetos. Foi do nada, um arrependimento tão grande eu tenho. Até hoje, até agora.